Ok, agora sim. Ok, BBC, ok. Está no BBC, February 2021. Adaptação do Icelandic Saga da Islândia. Repeats of the adaptation of the novelist Roman Lehman, Invitation to the Waltz, The Weather in the Streets, Boswell's Lives, a comedy series in which Dr. Johnson's biographer travels through time to describe his friendship with more recent legends, such as Maria Callas, Boris Johnson, Sigmund Freud, Muhammad Ali, Karl Marx, and Howard Pinter. The Christopher Marlowe mysteries turns Shakespeare's contemporary into an Lisbon sleuth detective as he attempts to solve 16th century mysteries. The Expedition of Humphrey Clinker adapts Tobias Smollett's satirical novel. The Elder Son, adaptation of the Russian play by Alexander Vampilov. Hardy's Women, Tess of the D'Urbervilles, retells Thomas Hardy's novel from the point of view of the female protagonist in 3 one-hour-long episodes. Jude the Obscure, The Woodlanders, The Hands of Ethelbera, and Tuna Tower. Repeat of the 2001 adaptation, Walker Collins, The Woman in White. Milton, oh my, it's a tough one to me. Last but not least, my John Milton, this is. Beloved, a book at bedtime, still at the same time at 10:45 p.m. Now online, so at any time, and still with its twee title, twee engraçadinho. No longer it's. So, book at bedtime. Não sei porque tiram a book at bedtime. Mas agora inclui ficção estrangeira em tradução. Nesse momento tinha Francis Bufford's Light Perpetual, James Joyce's Portrait. Então, isso dá uma ideia abrangente disso aqui. Mas vamos concentrar. Talvez a adaptação mais famosa de todos os tempos, se temos tempo até 4 horas, The Orson Welles, The War of the Worlds. Orson Welles já estava fazendo adaptações para a rádio nos Estados Unidos. Essa parte aqui, ele fez uma adaptação bastante conhecida de Le Miserable. E a última linha da página, Le Miserable offer was an allegory for the USA of the 1930s. E interessante aqui, another point in common was the fact that both Hugo and Wells believed that narrative should permeate the reader's private space. And radio should be able to reach what his friend called Wilson, Richard Wilson, called the theater of the imagination, infiltrating the listener's mind, stirring their thoughts and emotions in ways that tellingly resonate with Hugo's appeal to a thoughtful reader or lector pensive. Então, está diferente, não está vendo nada, mas tem muita coisa, muitas palavras entrando. Então, a gente chama esse capítulo, vamos ver o título do capítulo, capítulo 7, Nothing the Eye, sorry, Nothing the Ear Could Not See. Então, entra aqui, mas se vê coisas que entram na cabeça, como Shakespeare usou o tema, in the mind's eye. Então, isso é tudo muito importante, né? Vamos voltando para Wells. Já teve bastante sucesso com o adaptador, estou vendo aqui o Miserable. E The War of the Worlds foi parte de uma série aqui. Vou lendo isso aqui. The Mercury Theatre on Air, foi o teatro de Wells. 38 production of H.G. Wells, The War of the Worlds. Interessante. Wells, sem a E, e Orson Welles com E. It's probably the most famous or infamous adaptation ever produced. In 1937, Wells and John Houseman set up the Mercury New York. The first production of the stage company was a successful modern dress interpretation of Julius Caesar, which made clear parallels with Mussolini's 1930s fascist Italy and Nazi Germany, and received great public and critical interest, if not controversy. Then, in July
On July 18th, 1938, the Mercury began a CBS series initially called First Person Singular, with an adaptation of Dracula using multiple points of view. This was followed by other popular classics, Treasure Island, Tale of Two Cities, Abraham Lincoln, 39 Steps, Around the World in 80 Days. The Julius Caesar mentioned above also received the plays from an unnamed critic, which was particularly striking, that there was nothing in the productions the ear could not see. Então, no temos o nome de quem, mas isso aqui é título fantástico. Mas não sabemos quem falou isso, escreveu isso. October the 30th, 1938, lembra Halloween, 31 de outubro, traditional date for playing tricks in the US. The Mercury Theatre on the Air broadcast an adaptation of Wells' short novel, The War of the Worlds, in which Martians attack planet Earth and initially invade the southeast of England. The novel is a first-person narrative in which the narrator, who has much in common with Wells, spends most of the novel escaping and hiding from the Martians, and also speculating on the superiority of the invaders over Earthlings. Wells gave his permission to Wells, to broadcast The War of the Worlds, presuming that it would be a straightforward reading. However, the adaptation takes the essential concept of Wells' original novel and redeploys it for the medium of live radio, with Wells directing, Houseman producing, Hardcock writing the screenplay. Então, talvez aqui podemos usar o termo apropriação. Only the general concept of Wells' original remains, and the novel becomes a breaking news radio drama. Wells had been impressed when his reading of a Sherlock Holmes story a few weeks earlier, on September 25th, 1938, had been interrupted by a news bulletin on the Munich crisis. It also discussed the possibility of taking advantage of the growing tension in Europe by dramatizing an interplanetary conflict and discussions with Houseman some 10 days before the actual broadcast. This is the breaking news. Uma peça, com certeza havia outros peças de rádio breaking news. Entra como tipo de realistical breaking news. Aí entra no palco, entra no rádio, interrompe o programa, dizendo que tal coisa aconteceu. Mas claro que isso é só técnica da própria peça. Isso não existe mais. O último foi, como vocês vão ver, que Wells matou esse tipo de drama. Vocês vão ver por quê. At the beginning, the voice of Wells makes it clear that we are listening to a radio adaptation of Wells' story for the Mercury Theatre. The broadcast opens with an announcement by Wells that we are listening to a radio play, followed by a section from Wells' novel, which is updated to make the year 1938. We know now that in the early years of the 20th century, this world was being watched closely by intelligences greater than man's, and yet as mortal as his own. We know now that as human beings busied themselves about their various concerns, they were scrutinized and studied, perhaps almost as narrowly as a man with a microscope might scrutinize the transient creatures that swarm and multiply in a drop of water. With intimate complacence, people went to and fro over the earth about their little affairs, serene in the assurance of their dominion over this small spinning fragment of soul or driftwood, which by chance or design man has inherited out of the dark mystery of time and space. Yet across an immense ethereal gulf, minds that are to our minds as ours are to be the beasts of the jungle, intellects vast, cool, and unsympathetic, regarded this earth with envious eyes and slowly and surely drew their plans against us. In the 39th year of the 20th century came the great disillusionment. It was near the end of October. Business was better. The war scare was over.
More men were back at work. Sales were picking up. Okay. Então, esse aqui, Wells, acho que não vou ler tudo, mas dá para ver, claro que, em geral, Orson mantém quase tudo, mas enfatiza que o ano é 1938. Wells cuts out some of the section and clearly situates it in 1938. With the tactics of appeasement culminating with the Munich Agreement a month before, most of Europe commemorated it as it seemed a way to prevent a major war on the continent. And Hitler announced it was his last territorial claim in Europe. And mainly due to Roosevelt's New Deal between 1933 and 37, after the Wall Street crash of 29, the American economy was improving. But despite the war scare apparently being over, we are still being examined by beasts in the jungle. Aqui Wells copiando Wells. With intellects vast, cool, and unsympathetic, were making their plans against us. Obviously, there is more than a hint of the Nazi menace here. Wells' adaptation uses a system of news flashes during a presentation of the dance music of Ramon Racallo, actually Bernard Herrmann, directing his musicians. Bernard Herrmann, que fez a música para a maior parte of this film, is the Hitchcock, directing his musicians in the CBS studio, playing in the Meridian room of the Park Plaza Hotel, New York. We then hear the weather forecast and the news flash, which reports odd explosions observed on Mars, reported by Professor Farrell and confirmed by Richard Pearson, professor of astronomy at Princeton Observatory, who says there is only 1,000 to 1 chance of life on Mars. Then Professor Pearson receives a message from Dr. Gray that a shock of earthquake intensity has been heard within 20 miles of Princeton. After piano music, we hear about more explosions and an unusual object falling on a farm in Grover's Mill, New Jersey, a relocation which replaces Wells' Woking, Surrey, Sault de Londres. Wells originally intended to use all real locations and references, but the CBS insisted on his changing them. However, they still seem very realistic. Langley Field becomes Langham Field. Princeton University Observatory becomes Princeton Observatory. And the New Jersey National Guard becomes the state militia. Wells also had to agree to omit the reference to crazed, starving people bolting and trampling on each other. After one more music, we return to Grover's Mill for an interview with Mr. Wilmoth. On his farm, the object has fallen, where police and a crowd of curious onlookers have surrounded the strange cylindrical object 30 yards in diameter that fell from the sky. A humming comes from the object. We hear an interview with Professor Pearson, who dismisses speculation about life on Mars, and whose academic qualifications lend a certain authority to the events, and the Secretary of the Interior. Back in Grover's Mill, we hear a number of confusing eyewitness accounts, which of course have been carefully scripted. Then comes the horror of the invasion as the cylinder cracks open, which in the CBS studio was actually a manhole cover being dragged across the studio floor by the sound engineers, nowadays called Foley artists. And then gray snake-like tentacles slither out, and we then see the Martian through the eyes of Phillips in a description modeled on H.G. Wells' original account of the alien. Ladies and gentlemen, this is the most terrifying thing I've ever witnessed. Wait a minute, someone's crawling out of the wind hollow top. Someone or something I can see peering out of that black hole, two luminous disks. Are they eyes? It might be a face. It might be, good heavens. Something's wriggling out of the shadow like a gray snake. Now it's another one and another. They look like tentacles to me. There I can see the thing's body. It's as large as a bear and it glistens like wet leather.
But that face, it's indescribable. I can hardly force myself to keep looking at it. The eyes are black and gleam like a serpent. The mouth is V-shaped with saliva dripping from its rimless lips that seem to quiver and pulsate. The monster, or whatever it is, can hardly move. It seems weighted down by possibly gravity or something. The thing's raising up. The crowd falls back. They've seen enough. This is the most extraordinary experience. I can't find words. I'm pulling this microphone with me as I talk. I have to stop the description until I've taken a new position. Hold on, will you please? I'll be back in a minute. Fade into piano music. Although police officers approach the Martians waving a white flag of truce, the aliens emerge from the cylinder and attack using a heat ray, which the panicked reporter at the scene describes until his microphone abruptly goes dead for exactly 6 seconds. Hayer recounts that it was at this point that the executive producer, Davidson Taylor, made the first of several attempts to announce that the program was a dramatization, but was rebuffed on each occasion by Wells. Then the news updates get more shocking as we hear about the invasion taking place in the US and the futile attempts of the military to stop it. We now hear that Professor Indelkofer, speaking at a dinner of the California Astronomical Society, has said that the explosions on Mars are nothing more than severe volcanic disturbances on the surface and planet. For Richard Hand and Elizabeth Traynor, this simple speech is another example of brilliant writing. We know what we have heard: hideous aliens and a death ray exterminating human beings. Far from reassuring us, Professor Indelkofer's pathetic dinner speech from the other end of the country only serves to make us all the more anxious. After a brief piano interlude, regular programming breaks down and we receive information which has been telephoned in about the initial casualties. At least 40 people, including 6 state troopers, have been killed. We then hear from General Montgomery Smith, commander of the state militia, who has placed the area under martial law. A shaken Pearson then discusses the advanced Martian technology and their heat rays. We then hear that the reporter Carl Phillips is dead. The fire has been put out. The scene is now quiet and under complete control, according to Captain Lansing, in charge of the state militia at Grover's Mill, who tries to make us feel at ease with his 7,000 armed men and their weapons until he's cut off. However, we now hear that the Martians are the vanguard of the invading army, and the 7,000 soldiers have been obliterated by a single Martian fighting machine, followed by the utility damage the Martians have caused on their way to New York City, as thousands of refugees clog the highways. 3 Martian tripods from the cylinder destroy power stations and uproot bridges and railroads, reinforced by 3 others from a second cylinder that landed in the great swamp near Morristown. The gas explosions continue. The Secretary of the Interior then addresses the nation and asks for calm, with the voice of the actor Kenneth Delmar sounding very much like President Franklin Delano Roosevelt in his radio fireside chats. We hear cannons being fired at the cylinders, but the soldiers are choked by the poisonous gas. A bomber pilot then reports seeing 3 tripods on the way to New York City, ready to fire at them, but has no chance to drop bombs as they're engulfed by the flame, and the poisonous black smoke is now approaching New York. The climax of the first part comes with a live report from a Manhattan broadcasting building rooftop. The reporter mentions that Martian cylinders have landed all over the New York region. The army has been defeated, and he describes desperate New Yorkers fleeing and dropping like rats into the river and falling like flies. Eventually, choked by the gas, he coughs and falls silent. And a lone Amador radio operator is heard mournfully calling, "Is there anyone on the air? Isn't there anyone?" With no response. At this moment, 38 minutes after Wells' introduction, in which a large part of the United States has been destroyed, the program takes its first break. And the CBS announcer then informs us that you're listening to a CBS presentation of Orson Welles and the Mercury Theater on the air.
in an original dramatization of War of the Worlds by H.G. Wells. And the trainer described the voice that the actor Frederick Riedick uses in his portrayal of the reporter Carl Phillips as being similar to that of Herbert Morrison when he described the Hindenburg airship disaster in May 37, also in New Jersey. According to Crook, Riedick was directed to listen and study the broadcast in the CBS booth during the rehearsals. The final 16 minutes of the broadcast leave the breaking news technique. And we hear the voice of Professor Pearson, who survived his ordeal in the house near Grover's Mill, discussing the aftermath of the invasion. He wonders where his university students and wife are and sees the Martians pass the house. Pearson leaves the house and wanders through the desolate wasteland for 2 days. In Newark, he meets a National Guardsman, who is the artilleryman of Wells' original, who appears to have fascist views and repeats the artilleryman's views. Pearson doesn't wish to join him and wanders around Manhattan to discover the Martians have been killed, not by the human race, but by bacteria against which they had no defense. The broadcast ends with a brief announcement by Wells, in which he admits the show is a Halloween trick and cheerfully compares the show to dressing up in a sheet, jumping out of a bush and saying, "Boo!" There are many reports of the fear which the broadcast caused, with people calling the CBS, claiming to have seen Martians streaming onto the streets in panic, crowding churches and many getting into their cars to leave stricken New York before the Martians reach them. Despite the Mercury Theater's own announcement and numerous press releases by the Associated Press during the broadcast, as well as widespread transmissions from police dispatchers identifying the program as fiction, and police officers arriving at the studio 20 minutes into the one-hour broadcast. And as mentioned, the CBS executive Taylor demanding to break into the program to calm the terrified listeners. Wells' reputed response was, "They're scared. Good, they're supposed to be scared." Indeed, never before or since have so many lives been disrupted by a media event emanating from the imagination rather from the world at large. A study by Handy Cantrell states that some 6 million people who heard the CBS broadcast, 1.7 million believed the events to be true. 1.2 million were genuinely frightened. The next day, Monday, 31st of October, 38, the New York Times headline was, "Radio listeners in panic, taking war drama as fact." With a subtitle, "Many flee homes to escape gas raids from Mars." Phone calls swamp police at the broadcast of Wells' fantasy. In Newark, in a single block at Hedden Terrace and Hawthorne Avenue, more than 20 families rushed out of their houses with wet handkerchiefs and towels over their faces to flee from what they believed was a gas raid. Some began moving household furniture. And as the show was syndicated right through the US, it was not only New York that panicked. Producer John Houseman was called to the phone in the control room to speak with the mayor of a Midwestern town who was irate with the looting mobs formed by unruly men, while the meek huddled in churches and prayed for deliverance. In the American press, there were some 12,500 newspaper articles in the first 3 weeks after the broadcast, and there were frequent references to it in American media. However, the actual audience for War of the Worlds was relatively small, as some 30 million were listening to Chase and Sanborn Hour, featuring ventriloquist Edward Bergen on NBC. But many of these may have surfed other channels during the commercial interviews after 12 minutes of radio ventriloquism. To hear Phillips, awesome, it's indescribable, I can't find words. And being cut off after screaming, "There's a jet of flame, it's coming this way!" Which was probably time to coincide with a commercial break. However, there's no consensus on this so-called mass hysteria. Jack Sick quotes a professor of communication studies, Joseph Campbell, and medical sociologist, Robert Bartholomew, who believes there's a growing consensus among sociologists that the extent of the panic was greatly exaggerated. For Hand and Trainer, in effect, there had been an invasion, not by aliens from another planet, but by a drama through the technological invention of radio, which infiltrated
the domestic space of millions of listeners, thereby demonstrating the power of radio as could be seen in the propaganda machine of Joseph Goebbels in Nazi Germany. One element at play was the enormous rivalry between newspapers and radio, as the print press saw a considerable amount of their advertising revenue being taken away by radio, which had broken the monopoly of the press in presenting news. They accused radio of superficiality and sensationalism, and the War of the Worlds was a case of the gross irresponsibility of radio. It thus may have been the case that some of the reports were somewhat exaggerated. In October of 1940, the two worlds met to discuss the broadcast in the KTSA radio station in San Antonio, California. H.G. Wells was initially angry at his namesake taking unwarranted liberty to rewrite the story. But his agent, Jacques Chambrun, on selling the rights to CBS, had not stipulated that the reading must be faithful. Fortunately, by the time they met, Wells' anger had subsided due to the fame of the broadcast and the rising sales of Wells' novel. Olson revealed that Adolf Hitler, in a major speech in Munich on November 8, 1938, referred to the War of the Worlds hysteria as the evidence of the corrupt condition and decadent state of affairs in democracy, to show how gullible Americans were. Both agreed that the relevance of the novel was now that of the growing danger of war. Nevertheless, Olson goes on to praise a lecture given earlier in the day by H.G., who mentions the nearly completed Citizen Kane, which he saw a year later, and sent Orson a congratulatory telegram. The preoccupations of 38 are very different from 1897, when the novel was originally published in serialized form in Pearson's magazine. The Victorian or Edwardian reader of War of the Worlds may have thought of the superior European races colonizing Africa, but Wells, clearly influenced by Darwinism and eugenics, makes a point of comparing the inferior earthlings to the superior Martians. The artilleryman suggests that in a future society, human beings may become the pets and slaves of the Martians. The band of clear-minded and able-bodied men and women, free of weaklings as the useless and cumbersome and mischievous, have to die, should be formed to maintain the human race, learn from books and the Martians, and who, with plenty of slaves, providers of their nourishment as they feed on human blood, would leave the human beings alone. The artilleryman has been influenced by the theory of evolution of Charles Darwin, who proposed that the survival of a species depends on its ability to adapt to changes in its environment, and that of Herbert Spencer, who proposed the ideal of social Darwinism, which became a rationalization for notions such as racial superiority and colonial conquest. The Martians have streamlined their physical needs. They never tire and need no sleep, working 24 hours a day, wear no clothes, and reproduce by budding like Hydra instead of sexual intercourse, communicate telepathically, and have developed far superior weapons to those of the human race. In short, they are the hyper-efficient descendants of the founders of World's New Republic. Ok, então isso aqui é a ênfase do H.G. Wells, a imagem dos marcianos comparados com nazistas. E coisa interessante é que Pearl Harbor, última sentença lá no fim da página, Pearl Harbor, acho que muitas pessoas não acreditavam em o que aconteceu em Pearl Harbor por causa do Wells aqui. The inquiry was launched by the U.S. Federal Communications Commission, and laws were passed for broadcasters to guard against this kind of deception in future, and thus the breaking news genre reached an abrupt end. Partly as a result of this broadcast, many Americans did not believe the announcement of the attack on Pearl Harbor 3 years later. According to Crook, the lawsuits that followed amounted to the not inconsiderable sum of $750,000, which the CBS settled out of court. Initially, the 23-year-old Wunderkind Wells was contrite. I'm terribly shocked by the effect it's had. I do not believe that the method is original. Oh, we're going here.
lost here. No, Wunderkind here. I do not believe that the method is original with me or peculiar to the maker of this presentation. Mas aqui, esse outra citação ali é muito diferente. Falando da importância do rádio, que todo mundo acreditava, então ele está tirando o sarro do público em geral, porque acreditava tudo que escutava no rádio. Why was the broadcast so effective? Wells himself argued that the resulting hysteria demonstrated that he had underestimated the extent of our American lunatic fringe. And maybe the pre-war paranoia of possible aggression from Nazi Germany, newsreel and magazine pictures of the marching German soldiers taking all before them may have helped. But for Hand and Trainer, War of the Worlds is also a highly successful example of radio form, exploiting the imagination of the listener as only radio can, matching technical and documentary verisimilitude with the utilization of the formula of classic horror and suspense narrative. Wells' consummate skill was that of an adapter. Então, isso aqui, greatness of an artist lay in adaptation, interpreting the work of others. With his Mercury cohorts, he would transform one type of theater into another. On radio, he made novels and short stories come alive. And in cinema, he was able to create both great films from literature, as he did Shakespeare, great film like Touch of Evil from a work of pulp fiction. Sim, vou terminar aqui. Houve várias tentativas na América Latina. Aqui dá para ver vários remakes de War of the Worlds, de rock opera, bastante conhecida. E outros filmes mostrando Wells e o que aconteceu na época. Rock opera aqui, Jeff Wayne. 1978 rock opera, The War of the World, which has spawned a large number of video games, DVDs, live tours. South America, Chile, Ecuador. Dá para ver aqui. Fundo da página, Ecuador caused mass panic, which turned into fury when it was revealed as a hoax, and the mob set the radio station on fire, killing 15 people. Ok, então vou terminar aqui. Eu vi uma notícia no Euro, tem alguma coisa misteriosa chega acontecendo em Assis, no interior de São Paulo. Olha! Parece que chegaram algumas máquinas de algum lugar. Nossa, Deus! Quem está em Assis? Glaucia está em Assis. A Glaucia está em Assis. Glaucia, você tem alguma notícia do que está acontecendo na sua cidade? Oi. Não. Bela, pergunta-lhe se parece que tem alguma coisa acontecendo, estranha está acontecendo. Parece que está chegando algumas coisas lá. A vida é cheia de coisas estranhas. Yeah, espero que você ainda esteja aqui no fim. Por favor, avisem. Avisa se estiver tendo ataque aí, por favor. Pode deixar. A gente precisa então, vamos se... passar para a Gisele. Tá, vamos esperar que está tudo certo em Assis. Ah, o Anderson também está em Assis. Ó, Anderson, ajuda Anderson ela. Anderson também? Oi, boa tarde. Também estou em Assis, professor. Sim, ah, meu Deus. Alguma coisa estranha acontecendo? Não, por enquanto, no normal. Por enquanto, no normal. Não sei o que é. ABC. Olá, olá, olá. Ô, John, agora para de compartilhar se a gente vê a cara da Gi. O pessoal conhece a Gisele. Gente, a Gisele é membro muito ativa do Great. Mãe também, né, Gisele? E ela tem um método de ensino de inglês para criança no, já dentro do útero. Então, se vocês estiverem interessados ou interessados, né? Vocês falam com ela. A Gisele, ela fez um trabalho muito legal com o John. Inclusive, vocês puderam ver, o John até usou o nome da dissertação dela para o capítulo do livro.
Então, a gente, como eu estava falando ontem, a ideia é um pouco, claro, ela vai falar do trabalho dela, obviamente, para vocês verem o tipo de trabalho. Como eu falei, vocês vão ver que vai interessar para todos, porque tem tudo a ver. E ela também vai falar um pouco, pedir para ela falar um pouco dos problemas, como ela resolveu, né? Sempre lembrando que vocês estão ou fazendo trabalhos ou pensando em entrar num trabalho. Então, para vocês também terem um pouco esse feedback dela. Vamos lá, dona Gisele. Obrigada por essa introdução maravilhosa. Obrigada, John, pelas fantasias maravilhosas que você acabou de dar da Marcela para a Disney. Ele nem sabe, a Antonella ganhou 10 fantasias da Disney: Cinderella, Snow White, Moana, and all that you can think about Não, Disney. e ela vai adorar, né? Porque ela é pequenininha e a Marcela é maior, vai ficar comprido, né? Vai ficar lindo. Não, já coube, é o que a Marcela guardava. É de Ai, 5, que 6 demais. anos, é do tamanho dela. Ela é grandona, tá super cool. Eu já vou criar. Bom, hoje eu tô desenvolvendo, então, como a Silvia falou, esse trabalho aí de inglês desde o útero. E tá super legal. Ele veio com a maternidade. E a maternidade na minha vida nasceu junto com o mestrado. Então, se é para falar de superação, então. Essa foi uma das maiores. A Maria Silvia Beth, que é uma estudiosa de teatro norte-americano, e dá aula lá na FefeLeste, ela disse que o John chegou para ela e falou assim: a Gisele vai terminar o mestrado, que ela tá grávida e ela vai terminar o mestrado. Aí a Maria Silvia disse, falou pro John: vai, ela vai terminar. Ó, Gisele, eu falei que você vai terminar, hein? Eu vou, Maria Silvia, óbvio que eu vou, parir os dois juntos. Então, assim, já vou chegar lá, vou voltar lá para o começo. Então, eu sou atriz de formação, formada tecnicamente em artes cênicas. E aí, depois, eu já estava começando a minha carreira, o meu carro foi roubado no fim de um ensaio. E aí, eu peguei o dinheiro do seguro e resolvi ir para Londres. E aí, para estudar inglês, porque eu tinha estudado uma vida e não conseguia. Cheguei, falava, mas falava pouco. Cheguei em Londres, achei que não falava nada. Falei, meu Deus, estudei tanto, parece que não falo nada. E a arte chegou na minha vida em Londres também. Eu fui fazer peça lá, fiz curtas-metragens. Foi muito legal a experiência que eu tive lá. E voltei tudo para o Brasil, porque meu diretor ligou e falou: a gente fechou um edital. Você quer seu personagem na peça ainda? Tá aqui. Eu tô te ligando antes. Meu visto estava para vencer, eu falei, vou voltar. Voltei e falei, my goodness, não ganhei tanto meu inglês, foi tão maravilhoso, o que é que eu vou fazer? Não ia mais fazer curso de inglês, sabe? Resolvi estudar tradução. Falei, nossa, isso tem tudo a ver. E voltei a trabalhar com teatro, voltei a fazer peça. E o ator, como tradutor, como, né, o pesquisador, nunca para de estudar, né? Então eu voltei, já entrei num grupo de estudos de artes cênicas, do grupo Tapa. Não sei se vocês conhecem, é um grupo do Brasil que tem mais de 40 anos, começou no Rio de Janeiro, se desenvolveu aqui, e nós fazemos estudos cênicos lá. Estudo de cena, trabalhando, como o John bem falou aí, o um texto na boca do ator, The Taxing the Actor's Mouth, e no estudo da cena surgiu a possibilidade de a gente traduzir Tennessee Williams, um autor norte-americano dos anos 50. Por que surgiu a oportunidade? Porque a gente começou a trabalhar Tennessee Williams, porque os diretores do Tapa queriam, o Eduardo Tolentino e o Brian, e aí a gente trabalhou com as traduções que tinha, pegando de outros grupos de São Paulo, chegou, fizemos os ensaios, porque a gente ensaiava como se fosse apresentar, é sempre como se fosse ter uma estreia, mas era só rehearsing, por isso não sei se. O ensaio, eu acho que é igual você escrever uma tese, um doutorado, uma dissertação. O ensaio é sempre maior que o melhor, mais gostoso que o resultado. E aí a gente viu que isso é uma aposta. No final eles falaram mal pra caramba da gente. A gente falou, mas como assim? Nós estamos estudando, a gente já estava no Tapa há um tempo, a gente já entendia a linguagem. E aí a gente começou. Um homem dos nossos foi para os Estados Unidos e trouxe os textos fonte, como a Silvia gosta de falar. Aí trouxemos os textos fonte e olhamos e vimos distorções na tradução. Aí a gente se juntou, os atores que falavam inglês, e a gente começou a traduzir, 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 traduzir.
E aí, uma de nós tinha contato com o editor com uma editora que chama Realizações, e ele já estava interessado em comprar os direitos de Tennessee Williams, ele comprou os direitos da tradução e nos convidou para traduzir. E eu fazendo faculdade de tradução. Então, assim, a tradução de teatro, ela entrou na minha vida de uma forma tão gostosa, o inglês e o teatro, porque eu sempre soube que a arte era parte da minha vida, eu tinha que ser artista, eu queria ser artista, mas eu não sei se vocês conhecem os meandros da arte, mas é bem hardcore. Estou vendo que dos professores também, mas em termos assim de jobs, né, a gente está sempre... O pessoal de humanas, eu acho que sabe muito bem o que a gente está falando. Né? Porque em todas as áreas, não é só, sabe, não é só teatro. É das áreas de humanas, vamos dizer. Você vai trabalhar em cinema, em editoras, sempre é bem difícil para nós, né, gente? Ó, vocês podem dizer aqui. Aí, eu encarei essa parte da tradução e fiquei muito feliz. Até logo no meio do meu mestrado, eu fui dar uma palestra para iniciantes de tradução da Uninove, que uma das nossas colegas aqui do Great me convidou para ir lá. E foi tão legal, eu caí uma ficha na minha trajetória. Eu falei, nossa, mas que legal, eu consegui unir duas coisas que eu amo tanto, que é a arte, o teatro e o inglês, a tradução. E aí fomos, os percalços foram muitos da tradução, mas eu percebi que o Tapa tinha um método, porque já há 20 anos eles traduziam as suas peças. Desde os anos 80, eles faziam peças canônicas. Era uma época que o teatro, nos anos 80... e estava se profissionalizando no Brasil, de verdade, assim, dos anos 70 aos anos 80. E, claro, a gente tem uma referência muito europeia e já americana naquela época, né? Então, precisava se fazer traduções. E já naquela época era complicado traduzir. Então, eles já faziam. Então, eu percebi que o Tapa tinha meio um jeito de traduzir. E aí, o meu professor da faculdade falou, Jéssica, você tem muito característica de pesquisadora. Por que, em vez de você ficar na licenciatura, por que você vai fazer um mestrado? Fala com a Maria Silvia, que a Maria Silvia Beth, que eu falei para vocês que é estudiosa, ela fez a supervisão das nossas traduções, histórica e cultural, porque ela conhece a fundo o teatro norte-americano, ama Tennessee Williams e pôde nos dar esse respaldo de metodologia, terminologias, um aspecto sociocultural que a gente não tinha e que a gente, como artista, gosta de ter e precisa ter. Isso fortalece o nosso trabalho no palco. Então, foi primordial a ajuda dela. Ô, Gisele, posso interromper uma coisa? Gente, só para vocês prestarem atenção, uma coisa. O que aconteceu com ela é uma coisa que vocês, de repente, podem precisar. E vocês estão estudando uma coisa e o orientador de vocês não sabe exatamente muito bem daquilo. E é comum o orientador, e até bom o orientador, pegar, se às vezes o orientador não conhece, mas vocês podem ir lá e falar, olha, eu posso conversar com tal professor, olha, eu sei que ele sabe muito do que eu estou fazendo. Isso aconteceu comigo quando eu estava desenvolvendo meu trabalho de adaptações do Quixote. A Maria Augusta, que é a minha orientadora, ela falou, olha, Silvia, eu entendo de Cervantes, mas dessa área eu não entendo. Ó, falei, vou falar com o John, com o professor Azenha e com a Heloísa Cintrão. Tudo bem? Perfeito. Entendeu? Então, assim, isso pode acontecer. Eu só estou mostrando isso para vocês também não se fecharem. Que, ai, não, o professor não vai saber. Hoje em dia, ainda mais que a gente pode falar online, né? Mais ainda. Né? Você entra em contato com coisa, claro, conversando sempre com o professor, né? Que é teu orientador, e você vai ver, normalmente os professores eles não têm problema contra isso, porque eles sabem, ninguém sabe tudo, né, gente? Desculpa, a gente só a Maria Silvia... isso, porque é uma coisa importante, você está contando como você entra em contato com uma professora que nem era, né, sua. É, exatamente, ela não era, eu falei para ela, Maria Silvia, eu quero... estudos da tradução de teatro. Eu quero, se ela falou assim, então a sua área é tradução, não é teatro. Porque eu ia já para a ECA, entendeu? Eu já achei que meu lugar era a ECA. Eu falei, não, eu quero ir para a ECA, eu quero fazer. Ela falou, não, eu acho que você tem que falar com o John Milton. Acabou de abrir na USP, lá na FEFELESC, um departamento de estudos da tradução. Você vai lá falar com ele. Aí eu lembro como se fosse hoje, eu. Ah, e, não, isso eu já estava como ouvinte,
Nas aulas da Maria Cida. Uma área, é um programa, gente, não é um departamento, é um programa, é dentro do... Da, do... Do departamento, é. É, da linha. É que agora mudou um pouco, enfim, mas na época era um programa. Aí eu já fazia aula como ouvinte, porque eu também, né? Eu não conhecia essa universidade, eu não sabia como era lá. Não sei se vocês já ingressaram nos cursos de vocês, né? Mas tem de tudo. Ah, tá. Aí eu não conhecia, né, da USP, aí o que eu falei? Deixa eu ver primeiro, né? Aí comecei a assistir aulas como ouvinte, assisti aulas da Maria Silvia, assisti alguns outros professores e me apaixonei, assim, como ouvinte é mais legal assistir, porque se você vai como aluno especial é mais punk, que aí você tem que fazer trabalho, você tem que ler todo o material e é bem intenso, semanalmente tem muito material, então se você ainda não sabe exatamente se é essa área, aconselho conversar com o professor, e a Maria Silvia é uma deusa mesmo, Suzui. E aí eu fiz as aulas dela tal, aí depois fui falar com o John, eu lembro que eu cheguei na primeira defesa, não lembro se era doutorado ou mestrado, né, John? Mas cheguei lá na primeira defesa do nosso departamento, e aí do Tradusp, e aí no final eu falei, ai, John, eu tenho um projeto, gostaria de te apresentar o projeto. Aí eu sei que ele sentou assim do meu lado, aí eu comecei a falar do projeto, aí ele foi gostando, eu fui falando, quando eu percebi a menina que estava se formando, estava com champanhe, aí eu percebi que eu quebrei o clima da festa da primeira entrega, né? Quem que foi? Nem me lembro quem que foi. Ah, então, quem que foi a primeira Traduz a se formar? Não, eu vou pegar o nome. Eu acredito que foi mestrado, porque o Tradusp primeiro formou uma mestre. Não era a... porque doutora eu sei que foi a Suzana, a primeira doutora, eu acho, né, John? Que também era orientada do John. Mas mestre eu não lembro quem foi. Deve ter sido 2014 isso, porque 2012 abriu... Foi. 14, isso mesmo. Tinha sido 14. E é alguém, então, da linguística, John? 14 e 15. Será que não é alguém da linguística? Porque é 2 anos. É, ele vai achar. Aí eu sentei, tava lá todo mundo na champanhe maravilhoso, aí eu me liguei, né? Falei, nossa, não é o momento. Mas aí o John falou, pode ir, passa nas provas. E a gente conversa. Aí estudei, feito uma louca, perdi o prazo, não sabia essa coisa de inscrição, essa burocracia, eu acho que é um desafio, a burocracia é um desafio. A burocracia no Brasil foi feita para eliminar as pessoas que o governo não dão conta, né? Vale para todos os sistemas, de saúde ao cultural, ao de educação, para todos os sistemas. É para eliminar aqueles que não cabem, que não dá para o governo abraçar. Então, não importa se você é bom ou ruim, importa que eles têm que eliminar alguns. Aí eu falei, nossa, já vou ser eliminada na cara, né? Perdi o exame de inglês. Achei que era só uma inscrição, já valia para tudo. Não, não valia. Tinha que fazer a inscrição de línguas e tinha que fazer a inscrição no mestrado. Eu falei, não, não vou perder coisa nenhuma. O que eu posso fazer? Ah, pode fazer o TOEFL ou IELTS. Aí eu falei, o que dá para fazer em 2 semanas? IELTS, TOEFL. Comprei, paguei R$ 1.000 para fazer o TOEFL. Estudei, feito uma condenada. Eu lembro que os livros eram uma fortuna, eu ia lá na Cultura Inglês, na Livraria Cultura, sentava, peguei os livros, ficava, não comprei um livro. Fiquei lá na Cultura Inglês, passava o dia inteiro na Cultura Inglês, na Livraria Cultura, sentada lá, lendo, estudando. Porque você tem que entender a metodologia, igual vestibular, né? Você tem que entender a metodologia de passar naquele negócio. Ah, fiz isso. Não se você perder aí a inscrição, é boa dica mesmo. Perdeu a inscrição, não se desespera. Vai. É que cada departamento tem o seu método. Lá era esse, eu podia fazer isso. A prova a de proficiência de língua, né? Foi depois da prova de conteúdo ou antes? Agora eu não lembro. Mas a prova Eu acho que primeiro é... Não é primeiro de conteúdo, língua, né? Assim, muda toda hora, mas eu acho que é primeiro língua, depois conteúdo. Porque língua corta muita gente, entendeu? Então, para que você vai fazer conteúdo? Você vai ficar corrigindo conteúdo de gente que não passou na língua. O cara não vai passar. É verdade. Eu sei que fui, passei, peguei, aí fui para de conteúdo também, estudei, revisei todo o material da faculdade, foi assim, um perereco, fiquei lá estudando.
coisa que a gente tinha visto, mas é muito, né, você tem, é específica da área. Foi muito legal, muito maravilhoso, mas... Aí passei, aí veio a entrevista, aí fiz o projeto, aí veio a entrevista, aí que tinham dois professores super bacanas, aí eles faziam perguntas, aí eu e não parava de fazer pergunta, e não parava de fazer, assim, meu Deus, ela deve estar querendo saber alguma coisa que eu não estou respondendo, porque... Aí até que eu falei, então, mas a minha fonte inspiradora, né, de pesquisa é o Haroldo de Campos, porque ele fala que a tradução, né, a gente precisa, nunca deveria se estudar um texto literário sem olhar o fonte, nunca deveria se estudar um texto traduzido pela tradução, você deveria sempre pegar, então o artista, o professor, qualquer um deveria sempre olhar e falar, era isso que eu queria que você falasse. É porque você citou o Haroldo de Campos. É assim, eu falei, ai, cara, tá bom, falei. Aí deu tudo certo, aí começou, e aí foi maravilhoso, eu amei todas as aulas. O John Bom, o John já começou assim, ó, você tem... Eu tenho esses 5 livros, 200, 300, 400 páginas, sei lá, cada um. Pode xerocar e ler. Quando você terminar de ler, a gente conversa. Todos em inglês. Foi muito legal esse começo. Aí comecei, fora as matérias, que aí ele foi me direcionando também. Acho que você deve fazer isso. Ah, mas eu quero muito fazer isso. Falou, faz, não tem a ver, mas faz. Tá bom, você quer muito? Queria muito fazer uma na ECA. E foi maravilhosa que eu fiz. Abriu minha mente. Não tinha, eu fiz uma matéria na ECA que foi muito, muito legal sobre um teatro contemporâneo, as relações do teatro com a linguagem, né? Conexão que a gente faz entre linguagens cinematográfica, escrita. Então, foi muito rico, assim, foi muito... Que a gente isso é muito hoje. Legal. Isso é muito legal, Gisele, você falar. Também o pessoal abrir um pouco a cabeça, porque, às vezes, as disciplinas oferecidas, a pessoa não tem muita sorte. E, assim, digamos, na FEFELER só tem... Né, no DLM só vai oferecer X. Né? Então, assim, é legal isso, porque também você pode fazer... A gente tem uma aluna que fez coisa na história, a pessoa estava estudando uma coisa de historiografia, fez uma matéria na história, você pode fazer matéria na ECA, quer dizer, isso é legal. Ou em outra universidade, a gente teve, o ano passado, uma aluna que eu contei, lembra, da Bahia, que fazia na USP, e hoje com online, que tem mestrado online, então tem muitas matérias online hoje em dia. A USP já está agora se atualizando, desde o ano passado também está oferecendo. Então, fiquem de olho, não se restringam só à universidade, vocês, só o que está sendo oferecido, entendeu? Porque isso te dá mais ajuda de metodologia, né, Gisele? Muito. Eu li bastante, eu fiz uma aula, né, de metodologia, foi muito legal também. Tem algumas aulas básicas que eu acho que são importantes e que a gente teve, né, de estruturação de trabalho, acho que foi porque eu nunca tinha feito, eu fiz iniciação científica, na verdade, olha, meu professor falou, mas é louco, né, ele já comecei lá na faculdade, faz uma iniciação científica, mas era uma iniciação científica numa área que não me dizia, ele falou, você é excelente nessa área, que era... um estudo específico da gramática, e aí eu falei, não, eu vou ficar louca, não vou fazer, desculpa. Aí ele falou, mas você tem características de pesquisa. Então, assim, eu não fiz iniciação científica, se eu tivesse feito, talvez tivesse me ajudado, também penei. Chegou na minha qualificação, eu penei bastante, foi punk, mas segui as orientações, foi bacana, assim. Você já tinha alguma coisa pronta antes de você entrar? Eu demorei 3 meses para escrever o primeiro capítulo e virou tudo apêndice. Foi desesperador, mas aceito no coração. Vou lançar um livro só de apêndice agora. Vai virar livro. Então, assim, não tinha pronto. Eu acho que isso é um problema. O John agora, né? Eu tive que conversar com o John, que eu queria fazer doutorado. Ele falou, vai pesquisar, né? Vê aí, dá uma pesquisa na literatura desse tema que você está falando, que não é tanto a minha área. E depois você vem. Aí, então, agora eu já estou com essa experiência, eu já quero não só pesquisar, como escrever algo, assim, uma introdução, ter uma ideia. Porque eu acho que ajuda. Ajuda bastante já ter algo escrito. Eu sei que às vezes a gente está muito perdido, né? Sobre, a gente sabe bem o que gostaria, mas são tantas coisas. Depois da qualificação, eu acho que eu me centrei mais, foi mais legal, assim, eu consegui direcionar melhor o trabalho, porque tem muita coisa, né, eu pelo menos queria falar de tanta coisa, o John
Não precisa, não corta, não dá. Isso aqui não dá, mas eu queria muito colocar isso aqui, não precisa, demais. Demais, pode tirar. Não, mas isso aqui, demais, pode tirar. Então tá, você fala, tá bom, não vou falar então. Falo quando eu encontrar os meus amigos depois nos seminários. Então, e aí, bom, então aí... Ou, calma, tem que deixar para o pessoal no capítulo. Artigos, que, né? Que tem gente escrevendo. Gente, artigo serve para isso. Você pega uma parte que você queria muito desenvolver e você teve que jogar fora. Eu tenho um capítulo inteiro, que, muita coisa que eu tenho guardado da minha dissertação, defendida lá no coisa e... Sabe, eu peguei e falei, não, nunca coloquei, vou colocar, sabe, falando um monte de coisa sobre o Sancho, que eu queria falar, da onde apareceu o Sancho, como é que o Sancho veio do teatro, veio de todas as coisas populares, e você faz um artigo, então não fiquem tristes, tá? Façam mais curto, assim o pessoal lê, o pessoal da banca consegue ler a tempo para falar com vocês, ou da qualificação, whatever. E pronto. Ah, e depois a gente vai falar também de tamanho de projeto, né? Porque tem gente que acha que projeto de pesquisa é livro. Bom, continua aí. É, então, aí eu acho que é importante falar de tamanho de projeto mesmo, porque, né, eu também estava um pouco viajando na maionese, e a gente acha que, e parece que 100 páginas é pouco, 100 páginas é coisa pra caramba, tá? E hoje em dia, as pessoas não querem ler, né? Vamos falar a verdade, gente? Ninguém quer ler, né? Você acha que você leu lá... Eu não aguento mais a minha mãe fugindo com os PhD dela de Instagram. É, é difícil isso, hein? Não, as pessoas, elas falam igual se elas fossem PhD, né? E ninguém quer ser, você quer só ouvir um videozinho quando você está lavando uma louça e tá ótimo. Então, as pessoas não querem. Se a gente, quanto mais sucinto a gente for, melhor. Eu aprendi isso, tentei. Eu agora vou lançar o livro da dissertação. Resumi bastante coisa, mas precisei de ajuda. Eu não tenho essa habilidade, eu sou prolixa mesmo. Descobri que eu sou. Não tenho. Eu acho que quem tiver essa habilidade, use esse poder de coesão, que é muito importante. É, se não, pede ajuda também. Os profissionais certos, porque eu pedi errado. A minha dissertação teve várias coisas, né, Silvia? Pede ajuda ao profissional certo e instala um bom corretor de Word, porque o meu... Tá desatualizado até hoje, no meu Mac. Aqui, por favor. Ó. Corrigia nada, meu Mac. Eu achava que ele estava corrigindo, não dei atenção para várias coisas. Que eu falei, ah, ele vai corrigir, Word vai corrigir, Word vai corrigir, Word... Eu ia lá. Ah, Word corrige depois. Word corrige depois. Corrigiu nada, foi uma catástrofe. Eu quase mato ela depois. Ai, a Silvia quase me mata mesmo. Nem vamos comentar, vai, Silvia. Não, hoje, Kelly, conta um pouquinho sobre teu projeto agora de mestrado, essa passagem tua... É, o que você está pensando, entendeu? Já que é um projeto, o pessoal está falando aqui de projeto. Também não sei, gente, se a Eline está controlando o chat. Como é que está, Eline? Alguém quer conversar? Eu estou lendo às vezes, eu consigo ler algumas coisas. Não, a Eline está ajudando aqui para a gente não se perder. Alguém está falando... Oh, professora, então, até agora ninguém... As meninas só falaram, teve a Regiane, que falou que a orientadora dela era do inglês e ela do espanhol... E olha, ela leu algumas coisas em espanhol. É, olha, ela fala, minha orientadora é do francês e eu pesquiso literatura indiana. Olha que legal. É, tem essa convergência mesmo. E, bom, então tá, falando da dissertação, que eu achei, fiquei super feliz que o John até usou o nome, né, depois do livro, vocês já comentaram isso, né? E... Que é assim, foi uma descoberta mesmo, a gente falava muito durante o trabalho lá na sala de ensaio, do texto na boca do ator. Até quando eu ia falar com o John, ele falou, mas o que é isso? O texto na boca do ator? Então, ele que falou, gente, Tiseli, tem que estar no título isso, porque você fala tanto disso, como você não vai pôr isso no título? Eu falo, a verdade, John, você tem razão. Aí a gente explicou embaixo, né? O texto na boca do ator, nem se lembro mais como ficou o subtítulo. Mas explicando o processo tradutório realizado com as peças em um ato do grupo TAP, do Tennessee Williams, feito pelo grupo TAPA. É. E que a gente... então, basicamente, o que eu fiz? Eu introduzi o grupo TAPA, né? Situei as pessoas, me situei quem eu era, por que eu estava, né, escrevendo sobre aquilo, por que aquilo me interessava, como eu cheguei nesse lugar. E aí, porque assim, eu não era uma tradutora profissional, era um estudante de tradução. E ninguém que fez parte do grupo de tradução era, tirando um, que era o Augusto, que nunca
acho que tinha feito uma tradução de peça de teatro, mas ele era o único que trabalhava profissionalmente. O restante, ninguém era tradutor profissional. Eram atores que eram professores de inglês, atores que tinham morado fora do país, atores que estavam, como eu, tava, morado fora do país, estavam estudando tradução. Então, tínhamos de tudo. E o mais importante, o que fortaleceu, e que eu acho que isso virou, foi uma identidade tão forte, que eu, isso que eu quis levar para a dissertação, em termos de processo, é que a gente falava do texto que cabia na boca do ator, que não é só palatável, ele é palatável, ele cabe, ele consegue ser dito, mas ele abraça também tudo que o autor quis dizer, sem, e assim, como a gente fez uma tradução para ser publicada, a gente colocava em notas de rodapé muita coisa, para depois a pessoa decidir como ela ia colocar no palco. A gente não regionalizou nada. Então, o Tennessee Williams escrevia muito com marcas de fala no seu texto, né? Então, a gente fez as marcas, mas não colocamos uma marca para a pessoa regionalizar. Foi lá, colocar o sul dos Estados Unidos como um acento mineiro. Não. A gente escreveu na nota de rodapé, que isso foi ajuda muito grande da Maria Silvia, o que era. E, então, assim, a gente teve esse jogo de cintura, né, de ficar entre caber na boca do ator, não regionalizar, ser o mais fiel possível ao autor, mas, ao mesmo tempo, tinha terminologias que seriam, talvez, impossíveis do brasileiro entender, devido ao contexto social, devido à época, muitas coisas. Mas foi bacana porque, então, na cena a gente tinha liberdade de mudar, né? Cabia, então, aí a gente fez o texto escrito, que cabe na boca do ator, que era visível porque a gente treinou muito, falando antes de ir para a publicação, com uma nota enorme para a corretora, não corrija erros, que você acha que é erros, né? E treinamos muito na cena, que cada um depois, eu tenho uma peça que até hoje eu enceno, e a gente cada hora muda algo, né? Porque a tradução é algo infinito, né? E muda, já faz 10 anos que a gente fez essa tradução, passou assim. Então, fala desse processo todo, eu descrevi os maiores problemas que a gente encontrou, os maiores desafios e as soluções encontradas por esse grupo de tradutores, né? E dei dois exemplos de duas peças. Então, aí eu coloquei na primeira peça, são peças curtas, então a primeira eu coloquei na íntegra, Why do you smoke so much, Lily? Por que você fuma tanto, Lily? E fui colocando as dificuldades de tradução. E depois coloquei só 10 páginas da segunda, Something Unspoken, Algo Não Dito, que foi outra peça que eu trabalhei na tradução com a outra atriz. E aí coloquei os problemas e fiz as referências e também fui... tipo accent, né, que a gente falou. Aí eu citava exemplos de outras peças em atos que tiveram as mesmas dificuldades. E para as pessoas verem como a gente lidou com isso, né? Foi uma descrição mesmo. Eu acho que também, qual o foco, né, que a gente vai dar, se vai ser comparativa, se vai ser qualitativa, quantitativa. Isso é uma coisa que antes, que as pessoas às vezes se perguntam antes de você começar, vocês vão lá. Não sei, não sei, mas aí durante, você vai escrevendo, e também quem já pré-escreve algo pode ajudar também, aí você fala, ah, não, ela é mais qualitativa, é mais quantitativa, ela é mais uma descrição, ela é mais... Aí você vai se ajeitando, né, no andar da carruagem. E aí, por fim, concluir, né, que eu espero mesmo, né, que esse trabalho sirva para pessoas que queiram se arriscar na tradução teatral. E até outro dia eu dei uma aula pro AC, eu ganhei um pro AC na época da pandemia, o pro AC ajudou os artistas, e eu me inscrevi para dar uma aula para iniciantes na tradução de teatro, e aí dei uma aula falando disso, que qualquer um que tem interesse por uma peça teatral e tem um conhecimento mínimo daquela língua, pode traduzir com um grupo. Então, se a artista tem interesse, arruma um grupo, porque o Tapa começou assim. O Eduardo Tolentino, até hoje, ele fala, eu não sou bilíngue, fluente, nem espanhol, nem italiano, nem inglês, mas eu traduzo tudo.
Ele traduz do russo, ele traduz do russo, do alemão. Tem, sei lá, dezenas de peças que o grupo tava traduziu. E, mas por quê? Porque aí monta um grupo de pessoas interessadas, cada um sabe um pouco, aí chama um especialista que também sabe, então se agregam e conseguem, para aquele objetivo específico, ter um bom resultado. Então, eu fiz essa aula, né, falando disso, que é possível, dei uma pequena introdução, indiquei que as pessoas lessem a dissertação, que eu acho que colabora muito, e agora, vamos ver se as pessoas leem mais, o livro um pouco resumido, que eu coloquei metade das páginas, deu 270, eu acho que foi demais, 270 páginas, mas porque tinha os quadros, né, explicando as traduções, e aí eu tirei os quadros e tentei incorporar em textos para fazer um livro mais coisa, nem te falei ainda, né, John? Sabe por quê? A gente tem um colega, eu já vou falar também, aí não sei se te interessa, mas posso. A gente tem um colega, o Paulo, lá de Sorocaba, como é o sobrenome do Paulo? Peraí, sobrenome... É Paulo. Alves. Alves. Paulo Alves. Meu familiar, eu sou Gisele Alves, só que eu uso Freire. O Paulo começou a mandar para a gente uns links de livros dele publicado pela Amazon. Aí onde encontrei ele num encontro da Great, falei, ô Paulo, eu quero publicar meus livros pela Amazon, porque eu fiquei sabendo que a Amazon virou publisher. E assiste até... nossa aula, então eu vou falar disso, de self-publisher. Ah, ele já me contou tudo. É, eu também passei para ele, falei, pô, Paulo. Você que me falou, eu fiquei sabendo não, foi a Silvia que me falou. Aí, foi a Silvia mesmo. Aí eu só que eu não conseguia. Aí ele falou, fala com tal pessoa. Aí ele me passou um contato de uma pessoa que é um revisor, fofo, querido, paciente, o John também, mas ele não é John Milton, e não é, ele é brasileiro, o John. E ele é muito legal, ele deu uma boa corrigida nos meus textos e deu essa resumida e vai estar fazendo esse trabalho, se Deus quiser vai sair, e se ele quiser também o John, espero que ele queira, vai sair em fevereiro. Agora, então tá para sair aqui. E aí eu acho uma coisa legal, porque não tem aquela coisa de lançamento, não tem aquela coisa, mas é um material de pesquisa nosso e que hoje em dia todo mundo acessa a Amazon, né, Silvia? É legal, né? E aí. Sim, nós vamos falar depois disso, e não, e você vai ter que fazer um trabalhinho também, como o pessoal sugere, de como vender isso. Hoje em dia, eles sugerem de você fazer todo acompanhar. É mandar, por exemplo, fazer lançamento do livro, você pode fazer um lançamento, você pode promover isso, mandar para várias mídias sociais, aí você coloca a tua biografia, você coloca umas fotos, usar a meio como social media mesmo, entendeu? Ah, então, isso é legal, essa parte aí eu não tô por dentro, então, porque eu sou um pouco arcaica também. Eu tô assim... Bom, aí o livro, eu peguei 6 meses de licença, mas aí voltei, terminei a dissertação, em 2019, e aí eu... veio a pandemia, né? Logo, acho que em 2020, e aí eu dava aula de teatro em inglês, que é um lugar que eu fazia muita tradução intralingual com os meus alunos na cultura inglesa, eu dava aula de teatro... E não dava para criança, assim, eu tinha que traduzir interlegalmente, na mesma língua mesmo, porque os alunos não conseguiam chegar num Shakespeare, entendeu? Mesmo aquele Shakespeare feito em inglês para adolescentes. Então, eu já escrevi uns artigos até falando sobre isso, como eu tinha que traduzir para eles entenderem. E aí a cultura inglesa mandou todo mundo embora, eu fiquei muito triste. E aí, mas a vida continua. Aí eu comecei a divulgar a minha criação bilíngue, que eu criei a Antonella falando inglês, como o John faz com a Marcela, é um desafio. Como a Silvia fez com os filhos também, desafio. E aí eu comecei a divulgar isso no Instagram, nem sabia que era o Instagram. Dá para acreditar? Vocês também eram assim? Primeiro na pandemia, eu não sabia nem que era Instagram. Deve ser louca, duvido, gente, quem é aqui, não sabe? A menina completamente desconectada, nunca vi, pelo amor de Deus, a idade dela, a carinha dela, ela não sabia nada aqui, que era quem? Instagram. Ah, então não sou a única. Eu fui fazer um curso, paguei R$100 para fazer um curso de Instagram. E aprendi. E aí, isso... Vou colocar minha mãe. Põe que a sua mãe é interessada, pode colocar. Olha que a sua mãe vai mandar bem, hein? Capaz ela ficar melhor que a gente.
Foi. Aí, enfim, gente, e aí o Instagram também tá me levando para esse lugar. Eu sou, eu até aprendi a ser. Esqueci o nome, mas eu. Sabe aquela pessoa que ela. Influencer! Influencer! Não, é. Somos influencer, mas não é isso. É aquela pessoa que vende para a Amazon, sabe? Que você tem um link da Amazon, aí se a pessoa comprar pelo seu link, você ganha também? Como chama isso? É um vendedor? Não, bom, depende. É um partner. É um partner, é uma parceria. É. Sei lá, uma collab. É um parceiro, ela escreveu aqui. Tem vários linguajados. É, então, eu virei um parceiro, coloquei, vendi umas coisas, já ganhei uma porcentagem, eles já me pagaram. Então, agora eu quero aprender isso, fazer com o meu, porque eu não vendi o meu material. Eu queria aprender para quando eu começasse a fazer as minhas, que agora eu quero aprender isso. Eu quero aprender como eu publicar o meu, porque eu não tenho esse métier de editora, ou tenho que pagar, né? As pessoas querem comprar um preço que eu não tenho para publicar, sabe, as minhas coisas. Aliás, gente, vocês vão receber sempre quando vocês acabam os seus trabalhos, algum de vocês devem ter recebido, pode colocar aqui no chat quem já recebeu, uns e-mails estranhíssimos falando se você não quer publicar, que você é maravilhosa, não sei o quê, mas você tem que pagar não sei quanto. Não entra nessas roubadas, tá? São poucas as revistas. As revistas que pedem para pagar não são da área de ciência, não, porque eles têm que fazer, né, checar as coisas, vão gastar para checar, mas aí é outra coisa, na nossa área não acontece isso, então não caiam nessas roubadas. Ah, eu caí isso, quando eu terminei a faculdade, queriam publicar o meu PCC. Mas assim, um negócio meio estranho, eu falei, nossa, fiz FMU, alguém me achou na FMU para publicar o meu TCC. Era um glossário técnico de tradução de terminologias para salão de beleza, cabeleireiro. Eu falei, nem tanto já, tô achando meio estranho. Aí eu ignorei, nunca publiquei. E o que, que alguém falou das editoras aqui, a Adriane? O que, que ela falou das editoras que eu não vi? Então, eu não... Ela falou que ela recebe esses e-mails todo dia. E a Regiane também. Recebem? É, eu coloco, quando eu vejo uma coisa assim estranha, eu sempre coloco scam, mais o nome da pessoa, o título, porque aí aparecem umas coisas estranhas na internet, aí você faz uma pesquisa, sempre sai, né? Se o nome colocado com scam, porque alguém, ou fraud... Sei lá, eu coloco scam, porque scam é uma coisa mais assim, light. Às vezes a pessoa não está te roubando, mas ela tipo, tá querendo te vender uma coisa meio, né? Dona Gisele, e você não falou nada do teu projeto de doutorado que você está inventando. Então. Bom, vamos lá. Aí eu entrei nessa coisa da educação bilíngue por livre e espontânea pressão da pandemia. Que aí eu lancei um Instagram, aí eu não dava aula, eu dava aula de inglês só para adultos, uma metodologia de uma professora que chama Jude Compson, que é uma canadense, que ela trabalha com associação sonora de cores, uma coisa bem lúdica, de cores, associação sonora de inglês norte-americano. Para ela, existem só 16 variações sonoras de sílaba tônica no inglês norte-americano. Ela fez cores... E ela ensina através dessa associação sonora. Ela fez games e tal, e ensinava só adulto. Mas aí começaram a ir teatro em inglês para criança, adolescente e adulto. E aí, mas muita gente começou a me procurar para dar aula para os seus filhos, principalmente os amigos, que viam eu postando as coisas da Antonella. Eu até essa questão do Instagram, eu não postava quase nada da Antonella. Eu era bem assim, ainda não... Estava criando uma relação com a minha filha. Eu não sabia se eu queria ela nas redes sociais e tudo. Mas aí... Comecei a postar só essa coisa da criação bilíngue. Só quando eu falava com ela em inglês, só as atividades que eu fazia com ela em inglês, e as pessoas começaram a me procurar. Eu falei, olha, eu não tenho, vou criar uma metodologia aqui, se você quiser, te mando o preço. Aí comecei a ter cliente. E aí começou a ser legal, no meio da pandemia, fazendo videoaula para criança de 7 anos. Foi muito legal. 8, 9, 10, 12, 14, 16. Aí chegou uma hora, acabou a pandemia, eu falei, eu queria colocar minha filha numa escola bilíngue, não dava, não cabia no meu orçamento. Comecei a ensinar e comecei a procurar parcerias em escolas, oferecendo o meu trabalho, que eu já fazia com ela, né? Escrevi. E aí me ofereceram um emprego. Falaram, olha, na minha escola, numa das escolas que eu procurei, falou, olha, na minha escola, o professor... Não pode ter o aluno aqui.
não dá bolsa, porque a primeira infância é bem complexo, bababá. Mas a gente tem uma vaga para uma professora de inglês. Você quer? Aí, estava um pouco abaixo do que eu normalmente cobro, mas como eu nunca tinha dado aula na primeira infância, eu topei o desafio e fui dar aula numa outra escolinha que topou parceria comigo. Então, eu dou aula até hoje, né? Foi ano passado isso, comecei ano passado. Então, eu comecei a dar aula para educação infantil, continuo com os meus alunos, continuo metido em teatro, com peça, fazendo aula, continuo, mas ainda abriu essa porta. E eu fiquei bem apaixonada. No meio da pandemia, eu fiz uma pós-graduação na Unicamp de como utilizar as metodologias, a tecnologia na sala de aula. Foi muito legal, totalmente online, e foi sensacional. Fiz na área de pedagogia. E aí eu comentei com o John, que aí eu fui lá na USP, né, a coordenadora do curso falou, e aí, você não vai voltar? O que você está fazendo? Eu comentei com ela o que eu estava fazendo, ela falou, volta, vem cá, vamos fazer, vamos pesquisar. Aí eu acho que o John chegou bem na hora, e aí eu tô aí, o John, olha, então, não é muito a minha área, mas o que você tem? Então, o que eu estou pesquisando agora? Eu estou com duas possibilidades, até é bom falar, porque esclarece, né? Quando a gente foi para fora, esclarece na nossa mente. Algo que já... Não se preocupa que ninguém vai roubar, porque esse papo, gente, aliás, fica geral aqui. Tem muita gente que morre de mim, nossa, vou roubar minha pesquisa. Gente, tem tanto assunto para pesquisar. E mesmo se alguém for pegar, por exemplo, Tennessee Williams, a gente tem um outro aluno do John, o Augusto, que também estava estudando Tennessee Williams e fez uma coisa completamente diferente dela. Então, assim, não se preocupem, essa coisa que o pessoal fala, ai, vou roubar, ai, pelo amor de Deus. E o Augusto foi muito interessante, eu fui gravar, ele foi ator, tradutor, né? Eu fui gravar, eu fiz entrevista com todo mundo, aí uma coisa que antes de eu entrar nisso, eu tenho que falar para vocês. Quando eu fui, gravei as entrevistas, uma amiga minha que estava fazendo mestrado em psicologia falou, mas você está gravando gente? Tem um Instituto X lá, na área de um, não sei onde, lá da USP, que fala que você tem que ter autorização de todo mundo que você entrevistar. E que você tem que passar pelo departamento tal. E que eles têm que autorizar e você tem que escrever um projeto para eles. E você tem que pegar as autorizações e você tem que fazer um projeto de conclusão. Uma burocracia. Então, já se prepare, porque a na minha dissertação está lá. A das. Não, mas isso daí é porque eu entrevistei pessoas e eu não tenho que fazer isso. Quer dizer, a pessoa, ela mesmo se autorizou na hora que ela deu a entrevista para mim. Não, parece que não é assim. Só se mudou. Que... Também você defendeu depois. Mas quando eu entrevistei 15 pessoas, gente, pelo amor de Deus, mais. Não, então, ela até eu fiz e aí eu liguei lá no órgão. É uma confusão, eles meio que não estão nem aí, eles não te dão assessoria nenhuma. Você tem que ficar correndo atrás deles. O John também falou, nunca vi isso. Ninguém nunca fez, ninguém vai atrás. Diz que até que bloqueia a publicação, a sua publicação. Eu resolvi fazer, porque eu não sabia. Tá lá. Não, mas é bom que você fez, porque agora que você vai publicar, você não vai precisar mais fazer isso. É que eu sei disso que eles fazem quando tem imagem da pessoa, mas que estranho, porque se a pessoa te deu entrevista... agora, já me pediram uma vez que eu quis publicar e a pessoa falou, ah, você tem autorização? Eu falei, não. Aí, no final, eu nem publiquei a entrevista naquela revista, porque ia dar trabalho, tem que ir atrás, imagina. Eu entrevistei a Ana Maria Machado. A mulher foi uma complicação para falar com ela. Você acha que eu vou agora entrar em contato com ela de novo para pedir uma entrevista que ela isso fez? Isso! É praia. Comitê de ética, Matheus. É isso aí, é o que a Silvia falou. Mas aí, se for para publicação, depois vê. É que eu já fiz, já fica a dica, sei lá. Aí o Augusto falou, Gi, mas como é que você está fazendo mestrado? Tal? Aí contei tudo para ele, eu falei, ó, ele, eu queria tanto fazer, tenho tantas ideias e tal. Falei, Augusto, você já é tradutor, né? Por que você não procura o John? Aí ele foi atrás do John, fez o mestrado e está no nosso grupo, causando, e sempre causando, mas é bom, gente que causa é bom, gente que faz a gente pensar, faz a gente crescer, né? Agora ele está inventando que ele quer fazer não sei o quê de... Achei ótimo fazer um livro para criança da peça dele, porque a peça dele vai começar agora, ele quer que a gente vá ver a peça para criticar, e quer fazer um videogame. Falei com ele antes de ontem. Olha que legal, viu? Então, causador, Augusto Causador, Augusto César. Como que é o nome dele aqui na academia? Augusto César Santos, não é? Ator da Globo.
Eu adoro, tá escrito ator da Globo. A gente fala que tem ator da Globo no nosso grupo. Que ele cortou relações comigo, porque ele falou que na última aula que a gente deu junto, alguns rolou um bafão, ele falou comigo de um jeito, que aí as pessoas lá, as feministas, começaram a falar que ele era machista, ele falou que eu não defendi ele. E ele cortou relações comigo, tá? Ele só fala comigo socialmente agora. Mentira, vai, vocês estavam aqui na festa. Eu amo você, Augusto. E eu falei pra ele, eu gravei um áudio e falei, ah, tá bom, Augusto, eu amo você igual, tá bom? Ele vai ver, porque esse vídeo vai ficar no YouTube, ele vai ver. Augusto, a gente te adora, imagina. É, isso que eu falei pra ele. Eu falei, tá bom, Augusto, eu te adoro anyway. Olha, e... Aí, a ideia seria, como eu acho que é isso que a Silvia falou mesmo, ninguém rouba ninguém de ninguém, porque o tema é amplo e dá para ter várias... Por exemplo, o que eu quero falar é como a rima ajuda no aprendizado da língua inglesa como segunda língua. Como primeira língua, tudo para criança, rima em português também ajuda. Mas como o inglês ajuda ricamente. Agora, a minha ideia seria... afunilar essa pesquisa para como o trabalho da Judy Thompson faz isso brilhantemente na primeira infância, né? Que não tem pesquisa falando do trabalho dela. Ela escreveu os livros e entregou para o universo, né? Ela divulga em vários países do mundo, ela já deu palestra em vários países, eu a conheci no Brasil, eu não dava aula de inglês, fui dar aula por causa dela. Porque ela ficou hospedada na minha casa, porque ela veio dar um treinamento para professores de línguas aqui, e falou, por que você não dá aula de inglês? Por que você não dá aula? Vem cá que eu vou te mostrar. E me levou numa escola que ela foi aplicar o método dela, e mostrou, falou, aí eu comecei a dar aula. E me apaixonei por dar aula. E aí eu tenho isso em mente, então eu tenho que fazer, né, muita pesquisa para ver, né, o que já tem na área. Se vocês tiverem, quiserem me dar dicas, podem escrever aí. Ô, Gisele, bom, a gente já está acabando aqui, né? Mas o que me vem à cabeça é que a gente tem um pessoal no grupo que entrou no final do ano passado, não, no final do ano retrasado, em 21, tem umas duas ou três professoras, lembra, que elas trabalham com transmídia, que é legal também, viu? Se você olhar no livro do transmídia da Lenira, da Renira, tem umas coisas muito fáceis com Transmídia Educação. Tem uns três capítulos de Transmídia Educação e a gente tem essas reuniões do Great. Se você olhar... Eu tenho um livro. Foram reuniões tipo em, acho que foi agosto ou foi junho do ano passado. Bem legal. Você vai ver. Abre aquele livro. Você sabe qual é? O livro Handbook de Transmídia, aquele último, 2018. E lá tem umas coisas muito legais para quem quer trabalhar com educação, muito atuais, muito interessantes. E aí é uma outra que aí eu acho que é uma pegada totalmente diferente, mas é algo que eu sou muito apaixonada, que é o que eu falei da tradução intralingual, né? Como essa tradução intralingual ajuda no ensino da língua inglesa para os estudantes com inglês como segunda língua. No Brasil, né, como retraduzir Shakespeare, porque já tem as traduções, por exemplo, de Shakespeare para jovens. Mas O John fez, né, com uma aluna dele. Inclusive. Isso, eu li esse livro dele, eu tenho até aqui. Mas, ainda assim, tem lá português e inglês, vai, mas ainda assim, para um estudante, cursos de inglês, você aprende num outro ritmo, né? Duas vezes por semana, uma vez por semana, sabe? Curso de inglês. Então, a criança, ela não domina o inglês para ler aquilo e aquilo fazer sentido. Então, precisa de uma outra tradução ainda maior, mais sucinto ainda às vezes, ou num linguajar mais básico. Então, o que, que ela tem, na verdade? Um tema sobre aquilo e o nome do autor para dizer que foi ele que pensou naquilo. Mas a coisa se perde, mas precisa daquilo para ter o aprendizado. Então, isso é outra coisa que me interessa. Não sei se o John está aí ouvindo, mas... Eu acho que está. Essa hora eu acho que ele foi buscar a Marcela. Ele avisou já que ele vai ter que sair sempre antes. Bom, gente... Eu estou aqui. Ah, eu achei que você tinha ido pegar a Marcela. Não, a gente tem que fechar a aula. A gente vai ter uns tutoriais hoje. Pra Gisele. Obrigada. Foi um prazer também, gente. Gisele, obrigada. Pode parar de gravar. Gisele, super obrigada. A gente se fala. Obrigada. Juliana, obrigada, meninas. Eu tô lendo aqui. Tô lendo aqui. Obrigada. Pra gente.
Não entendi. É, passa o Instagram, coloca teu Instagram. Ah, é verdade, né? Como é que eu escrevo aqui que eu não tá para o chat aqui, ó? Tem um chat. Ó, esse aqui é o meu de educação bilíngue, que é o que está bombando no momento. Agora, Gisele Freire, underline inglês sem acento do Coracão. E tem o meu de artista, né? Que eu não parei. Ai, aliás, ela fez o um vídeo, tem aquele vídeo maravilhoso que se apresentou Tem. se apresentou lá, que eu Sim. adorei você lá, com aquele pano girando, nossa, muito Eu legal. fiz. Ah, eu escrevi errado, peraí. É GFE Artes, underline Gisele Freire. Esse é o certo. É, eu fiz uma amiga minha escreveu um poema chamado Vidas Negras Importam. E eu fiquei tão tocada quando eu li, que eu tenho outra parada de pesquisa pessoal minha, que é sobre a minha negritude, que eu descobri-me negra quando eu fui para Nova York, para os Estados Unidos, que a comunidade negra me abraçou. Porque no Brasil eu não sou negra, né? Eu sou moreninha, eu sou parda, eu sou, mas o preconceito ele meio que rola igual, dependendo do lugar. E aí, quando eu li aquele texto, me impactou muito. E aí, eu fiz uma performance em cima dele, no meio da pandemia. Nossa, é linda, gente. É linda essa performance. Assistam, eu adoro. Pessoalmente, assim, acho uma coisa. Me impactou muito. Obrigada. Fiquei feliz. Eu adorei participar. A gente vai contar muitas coisas ainda esse ano. Amém. Sim, vamos. Tchau, gente. Ótimo Tchau, fim de aula. tchau, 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 tchau. Obrigada. Obrigada.